Gente, o ano que vem, eu acho que a gente vai fazer uma festa nova, né? Um encontro de motociclista novo, melhor do que esse, provavelmente. Esse está sendo ótimo. A gente vai fazer o próximo excepcional. 7 de setembro do ano que vem, nós estaremos de volta. Um novo encontro de motociclistas. E o título desse encontro que a gente está fazendo vai ser sempre Acampamento do Bruxo. Então, o Acampamento do Bruxo, ano que vem, dia 7 de setembro, nesse mesmo local.